Olá, Viva! Cá estamos nós então para mais uma edição da Nova Manhã. E então, para esta quarta-feira, estamos a meio da semana, é o Dia Mundial de Diabetes, exatamente. 14 de novembro, 20 graus de máxima, 10 de mínima, o céu limpo, ou pelo menos pouco nublado, ondulação com cerca de 2 metros de altura. Vamos lembrar as farmácias de serviço para hoje, informação sempre útil no início de cada manhã. Na Póvoa de Varzim, a Farmácia Maria de Eira, em Vila do Conde, a Farmácia Central. Como sempre, também começamos o programa olhando lá para fora, imagens que nos chegam em direto, e hoje temos imagens da praia da Póvoa de Varzim, imagens em direto da marginal de Aguçadora. Então, nesta manhã, cá está as imagens de Aguçadora, marginal de Aguçadora, com o céu azul, o sol a brilhar e então este tempo fantástico com o mar algo agitado, mas relativamente calmo, ondulação apenas de 2 metros. Olhamos também para a praia de Azurara, ali logo depois da foz do Rio Ave, imagens também em direto, com muito sol também. Cá está, esta imagem agora em frente da praia de Azurara, Vila do Conde. Imagens em direto, mas nada como ver como é que vai estar o tempo para hoje, segundo o Instituto Português do Mar e da Atmosfera. Ora, cá está, céu limpo para o dia de hoje, 20 graus de máxima para Viana do Castelo, 21 para Porto e Braga, as mínimas entre os 7 de Braga e os 12 do Porto. É isso, vamos ter um dia então com muito, muito sol, tal como tínhamos dito no início do programa. Esta é a previsão do Instituto Português do Mar e da Atmosfera, e tudo verdinho quanto a avisos meteorológicos através do Instituto Português do Mar e da Atmosfera. Portanto, um dia ótimo pela frente que vamos ter. Vamos ter também a oportunidade de lembrar as nossas rubricas, as novas rubricas que estão na programação da Norte Litoral TV. Toma atenção. A Norte Litoral TV tem sido pioneira em televisão e vamos continuar assim a trabalhar para si com grandes programas. Olá, o meu nome é Cláudia Sequeira e eu vou estar consigo no programa Terapias Complementares, semanalmente às quintas-feiras, na Norte Litoral TV. Fique bem, sinta-se bem e até breve. Olá, meu nome é Eduardo Faria e vou estar aqui na Norte Litoral TV semanalmente com teatralidades. O que é teatralidades? É pequenos espaços de conversa, de partilha de momentos de teatro em toda a sua plenitude. O teatro no palco, o teatro fora do palco, o teatro dentro de cada um. É disso que iremos falar, em teatralidades. Não perca. Reportagens, informação, programas em direto, tudo com a qualidade da Norte Litoral TV. Na internet ou na mail em 18 25 15, contamos consigo. A nova programação da Norte Litoral TV, nós cá estamos e é bom saber que nos acompanha, seja através da sua televisão, em sua casa, no café preferido, onde quer que esteja, até através do seu telemóvel. Nós podemos estar consigo em direto, no seu tablet, em qualquer parte do mundo. Basta que, para tal, esteja ligado a nós. E como é que pode, como é que o pode fazer? Através das nossas plataformas, o nosso canal, nortelitoral.tv na internet, também através da ao canal, verdade, 182515, através do YouTube, o nosso canal Norte Litoral TV, lá está, ainda na SAP Vídeos e também com duas páginas no Facebook, a página do programa Nova Manhã, mas também da Norte Litoral TV.
Saiba que foi neste dia que nasceu em 1839 o médico e escritor português Júlio Diniz, o autor de Uma Família Inglesa. Em 1922, um dia importante tem a ver com a comunicação social. A BBC iniciava as suas emissões de rádio. Em 1969 era lançada a Apolo 12, a seguir à Apolo 11, que pousou na Lua, foi a segunda missão tripulada precisamente à Lua. São apenas alguns dos acontecimentos que foram marcando a história e há um que marca hoje, sem dúvida, essa audição de Bruno Carvalho e também de Mustafa, a propósito das, precisamente das agressões na Academia de Alcochete, a 15 de maio passado. Hoje poderemos ficar a saber o epílogo no que diz respeito, então, à participação ou não de Bruno de Carvalho nestas agressões. Daqui a pouco vamos dar os parabéns a quem hoje faz anos. Para já vamos ter a nossa revista de imprensa. Começamos pelo jornal Correio da Manhã. Bruno força Jesus para a emboscada. Conta o Correio da Manhã que, depois de o técnico ter sido despedido em reunião, foi obrigado a treinar na hora marcada para o ataque. É o grande título nesta primeira página do jornal Correio da Manhã. Passamos para o jornal de notícias. Imposto duplica para quem arrenda casas e quartos. Depois temos a greve nos portos, que ameaça parar a auto-Europa. Passamos para a primeira página do Público, feita com Theresa May. Alívio na Europa, Reino Unido e União Europeia chegam a acordo sobre o Brexit, é o grande título nesta primeira página. Depois, atenção no Porto de Setúbal, que trava exportações da auto-Europa. Passamos para o jornal A Bola, jornais desportivos. Deve ser hoje conhecida medidas de coação e sócios decidem outra vez o futuro de Bruno de Carvalho. As sombras de Bruno é o grande título. Depois temos o jornal Record. Eles não são amigos, estão aqui para me deter. A irmã contou tudo. A reação de Bruno de Carvalho quando a polícia foi à casa do ex-presidente do Sporting. Passamos para o jornal O Jogo, como a batota russa nos tramou. Putin injetou 1,65 mil milhões de euros em três clubes com patrocínios encapotados. Lá embaixo, a chamada atenção para o processo, então, que envolve Bruno de Carvalho. Jesus também era o alvo, é o grande título. Cá estamos nesta manhã de quarta-feira, dia do meio da semana, altura agora para dar um saltinho até lá fora, ver imagens em direto de uma cidade da Europa que nós escolhemos. Hoje vamos até Madrid, a capital de Espanha, esta Calle de Alcalá, que estamos aqui a ver em direto, então, com muito trânsito nesta avenida, lá em cima aquela rotunda também com muito trânsito. Vemos que também está muito, muito sol em Madrid, imagens que nos chegam então em direto da capital espanhola. Madrid, assim, com muito, muito sol, tal como acontece aqui em Portugal. Vamos agora dar os parabéns a quem hoje faz anos. E começamos por dar os parabéns, a gente conhecida que hoje faz anos. O Príncipe Carlos completa 70 anos, também o ex-ciclista francês Bernard Hinault. Ele venceu por 5 vezes a Volta à França, foi o eterno rival de Joaquim Agostinho, juntamente com o Yves Zoutemelk na Volta à França. O Bernard Hinault faz hoje 64 anos. Também o músico grego Yanni faz 64, mas temos ainda gente ligada ao Facebook da Norte Litoral TV. O instrumentista Joaquim Braga está de parabéns, parabéns ao Kim Braga. Também Ângela Simões, Alzira Silva, Ana Catarina Coelho,
o Quito Neves, de parabéns, a Alice Leitão, olá, viva Alice, também o José Gonçalves, de parabéns, Eduarda Campos, o Jorge Gil, a Adélia Silva, a Sandra Cristina Brito, a Paula Garrido e o José Lopes. Para todos, votos de muitos parabéns, muitos e longos anos de vida, são os votos, então, de toda a equipa da Nova Manhã e da Norte Litoral TV, a todos aqueles que hoje estão de parabéns. Nesta manhã voltamos a olhar lá para fora, imagens que nos chegam então da praia de Aguçadora, Póvoa de Varzim, cá estão imagens em direto com muito, muito sol. Vamos também até Azurara, Vila do Conde, também muito, muito sol em Azurara, Vila do Conde, imagens em direto então nesta manhã. E nós estamos praticamente no final do nosso programa, nesta edição em que vamos estando em sua companhia. Dia Mundial da Diabetes, nunca é demais lembrar também então as farmácias de serviço para o dia de hoje, Póvoa de Varzim, a Farmácia Maria Deira, Vila do Conde, a Farmácia Central. Nós, entretanto, vamos também despedir-nos, como sempre, com um momento musical no nosso programa, e hoje temos o álbum Complicidades, e assim passava a vida. É o videoclipe que hoje selecionamos para fechar o nosso programa. Que pintava aguarelas e que corria o mundo para tentar vendê-las. Gostava das crianças e dava-lhes conselhos e brincava com elas, conversava com os velhos. E pintava com calma, com talento e alegria. Assim passava a vida, ninguém o conhecia. E longe dos discursos das grandes teorias, para o bem o definir, podia-se dizer que pintava a vida. Ele era um professor, um simples professor, que ensinava o sonho, a ternura e o amor. Contava histórias lindas do sol e das estrelas, dos mares, dos planetas e de outras coisas belas. Ensinava com calma, com talento e alegria. Assim passava a vida, ninguém o conhecia. E longe dos discursos das grandes teorias, para bem o definir, podia-se dizer que ensinava a vida. Ele era um artista, cantor e pianista, que escrevia canções que eram sua conquista. Cantava na TV, na rádio, na cidade. O seu sonho mais lindo era dar felicidade. Era dar felicidade. E tocava com calma, com talento e alegria. Assim passava a vida, ninguém o conhecia. E longe dos discursos das grandes teorias, para o bem